A Caixa, o banco de todos os brasileiros, tem orgulho de ser chamada de o Banco da Inclusão. Ser o Banco da Inclusão é contratar 2.161 pessoas com deficiência na atual gestão. Ser o Banco da Inclusão é promover uma ação inédita de cidadania junto às APAES. Ser o Banco da Inclusão é ser o maior patrocinador de esportes paralímpicos. Ser o Banco da Inclusão é incentivar seus empregados a aprenderem língua de sinais e investir para que suas agências sejam acessíveis. Ser o Banco da Inclusão é disponibilizar documentos em Braille em todas as suas operações de crédito. Ser o Banco da Inclusão é ser, de fato, o banco de todos os brasileiros. Caixa, o banco de todos os brasileiros. Governo Federal. Olá! O Ministério do Turismo apresenta a Orquestra da Criança Cidadã, que conta com o fomento da Lei de Incentivo à Cultura e o patrocínio Master da Caixa Econômica Federal. A Orquestra da Criança Cidadã conta ainda com o patrocínio de Prefeitura Municipal do Ipojuca, Ebrasil Epesa, Ecourbis, Enalta, Toyolex e Grupo Parve. Apoiam a Orquestra da Criança Cidadã Auto Nunes, Nissan Auto Oriente, Deslube Energia e Novo Atacarejo. Agradecemos à Unimed Recife e especialmente ao Exército Brasileiro, que incentiva a Orquestra da Criança Cidadã desde a fundação do projeto em 2006. Sigam a Orquestra da Criança Cidadã no Facebook, no Instagram e no Twitter e marquem a gente em suas postagens. Esta é uma realização da Associação Beneficente Criança Cidadã, da Secretaria Especial da Cultura do Ministério do Turismo e do Governo Federal, Pátria Amada Brasil. 15 anos se passaram. Muitas vidas foram transformadas. A cidadania veio à tona a cada dia em um formato musical. Sempre a orquestra buscou como objetivo maior formar o caráter, formar o cidadão, ministrar os valores que bem constituem o ser humano. Em seguida, formar o músico. O maior troféu que erguemos na Orquestra Criança Cidadã consiste nas transformações de vida, no encaminhamento de cada aluno e aluna na rota da cidadania e, em seguida, na formação musical desses jovens. Então, com muita alegria, eu anuncio que no dia 3 de setembro de 2021 será inaugurada a Escola de Formação de Luthier e Arquetier, cujo objetivo principal é conferir oportunidade, este mesmo conceito de conferir oportunidade será utilizado para o bem da orquestra, para o bem dos jovens que lá estudarão e para o bem da sociedade, que muito em breve os verá como grandes cidadãos e grandes profissionais da luteria e da arqueteria. É bastante improvável que Micaele, Gabriel, Miqueias, Silverson, Ingrid, Singrid, Samuel estivessem numa orquestra tocando as músicas de Carlos Gomes, Bizet, do francês Bizet e do alemão Telemann, se não houvesse o projeto Criança Cidadã. A Criança Cidadã, em 15 anos, não só formou e forma músicos de excelência,
como se propõe a forjar o cidadão. Esse trabalho tem a direção musical, artística, do maestro Lanfranco Marcelletti e a direção geral do Dr. Targino. E a mim coube a preparação desse concerto, a realização desse concerto, junto com o maestro Jadson Dias. Eu queria aqui dizer a todos que eu me sinto muito feliz e muito honrado por essa participação. E eu desejo uma vida bastante longa à Orquestra Criança Cidadã e convidar vocês a assistir o concerto, que vai ter como obra de abertura a abertura da ópera O Guarani, de Carlos Gomes, sob a regência do maestro Jadson Dias. Depois, o concerto de Telemann para viola e orquestra de câmara, orquestra de cordas, com o solista Cícero Júnior. E, finalmente, finalizando o programa, a Sinfonia em Dó Maior, de Georges Bizet, sob a minha regência. E eu fico muito feliz em convidar vocês para essa festa de debutante da Orquestra Criança Cidadã. Muito obrigado.
fazer a diferença na hora de declarar o imposto de renda? Ajude a contribuir para o futuro da Orquestra Criança Cidadã por meio da Lei Rouanet. O processo é bem simples. Você ou sua empresa com regime de tributação sobre o lucro real pode doar até o limite indicado na próxima declaração. Sua ajuda faz total diferença. Orquestra Criança Cidadã, construindo sonhos, transformando vidas. Thank you.
Thank you.
Agradecemos a todos vocês pela audiência e, em especial, à Caixa Econômica Federal e ao Governo Federal pelo patrocínio e incentivo ao nosso projeto. Até o próximo concerto e não se esqueça de curtir e compartilhar este vídeo.